Fala pessoal, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo da Saga com Sheffield. Estamos aqui no dia 6 de maio de 2026, começamos a saga lá em 2019, quando estávamos lá na sétima, na oitava divisão, na verdade. E hoje podemos falar que somos um clube de Premier League, né? No último vídeo ganhamos aí do QPR, na última rodada fomos campeões, foi uma liga muito disputada. O QPR inclusive caiu de divisão, juntamente com Preston e West Brom. Eu subi de divisão com o Sheffield, o Watford foi o segundo colocado com 2 pontinhos apenas de diferença, foi muito disputado. E aqui o Leeds, Swansea, Derby County e Sunderland estão disputando uma terceira vaga para a Premier League. Quem vai ganhar a gente não vai descobrir nesse vídeo, somente no próximo vídeo. Nesse vídeo, pessoal, nós vamos falar sobre staff, contratação de staff, vamos reformular o nosso staff. Vai ser uma parada bem legal mesmo, eu vou demitir muita gente aqui, eu vou explicar um erro que eu cometi, né, nos últimos anos, ou melhor, 2 anos atrás, que foi delegar pro meu diretor de futebol a contratação de staff sub-23 e sub-18. Isso acumulou um número de profissionais muito ruins na minha sub-23 e no meu sub-18. Então isso vai ser uma coisa que eu vou corrigir agora. Eu vou falar inclusive sobre uma função que eu não tenho o costume de contratar, que é o diretor técnico. Ele está uma função abaixo do diretor de futebol. Muita coisa vai ser feita nesse vídeo aqui e eu vou dividir esse final de época e início de próxima época em 2 vídeos. O primeiro vídeo vai ser, como eu disse, sobre o staff, né, sobre as contratações de profissionais, sobre demissões de profissionais e ajustes em responsabilidades e tudo mais. Também vamos ver nesse vídeo aqui o melhor 11, os melhores jogadores aí do ano, contratações e tudo mais, gol do ano. Vamos ver também o sumário comercial, que é importantíssimo para a gente fazer um paralelo com a temporada passada e essa temporada. E o segundo vídeo vai ser sobre as vendas de jogadores, se assim a gente conseguir fazer. Tem muito jogador refugo ali que eu vou tentar vender, dispensar e tudo mais. E contratações de jogadores também. Então, esse vídeo especificamente vai ser sobre o staff e vai ser um vídeo mais resumido, mas com muita informação. Eu vou mostrar detalhadamente o que eu quero fazer. E essa contratação de staff, pessoal, vai me ajudar muito a implementar o que eu quero para o próximo ano. Que é o quê? O que eu gosto para minhas equipes? São toque de bola, passe, né? Manter posse de bola ofensivamente, embora eu usei muitas funções, muitas táticas hiperdefensivas, mas o meu estilo de jogo mesmo que eu gosto são táticas ofensivas com posse de bola e toque de bola curto, tudo mais, mantendo posse de bola com aquela qualidade, triangulação. E para isso, eu vou contratar profissionais adequados para meus jogadores entenderem os treinos, né? Coisa que eu não estava fazendo muito bem, não. Esse vídeo vai ser dedicado somente para isso. Antes de pular para a parte de staff, pessoal, eu tenho até, inclusive, algumas listas de staff aqui, recomendações de vocês, recomendações que eu observei no save mesmo. Antes disso tudo, eu vou observar aqui, ou melhor, vou mostrar para vocês um erro que eu cometi também no vídeo passado, que foi o quê? Não mostrei a minha formada de jovens, tá? Eu tenho alguns jogadores aqui, desses aqui, ó, são 5 jogadores que eu contratei, foram os melhores dos 15 que tinham na minha formada de jovens. E mesmo assim não são excepcionais, não. Tem 2 caras aqui que eu vejo pro futuro, né? Eu vou começar pelos jogadores de defesa aqui, ó. Esse zagueiro tem 17 anos, ele não é tão bom. A gente pode ver aqui pelo perfil dele, ele tem 1/2 estrela de capacidade atual e ele pode chegar a 2 estrelas de potencial. Talvez isso mude, mas geralmente quando a gente já vê esse relatório aqui, a gente já não tem muita esperança, não. Mas de todos os outros que tinham lá, ele era um dos melhores, ele pode ocupar minha base, meu sub-18. Ainda mais com profissionais certinhos ali treinando eles, quem sabe ele consegue superar a expectativa aí. Esse carinha aqui tem 16 anos, também não é muito bom. Ele tem 1,5 estrela de capacidade atual e quase 2 aqui de potencial. Não é um cara muito bom, mas atributo por atributo, eu considero um cara bom, tá? Pode ser que ele evolua, então é mais um dos caras que tá chegando pra minha base aí. Esse cara aqui foi apontado como o melhor do meu time, do meu clube, da minha formada de jovens. Ele pode vir a chegar a 5 estrelas, tá? Ele pode vir a chegar a 5 estrelas, mas a capacidade atual dele é 1,5 estrela, né? Ele é um jogador aí que, assim, aparentemente não tá bom, não tá pronto, mas vai treinar com a equipe profissional ano que vem, quando eu reformular minha equipe. E ele vai ter treinamentos, ele vai ter tutoria, vai ter tudo de bom para ele ali, definir características e tudo mais, para ser um cara que cumpra aí a expectativa de 5 estrelas dele, né? É um cara de 1,70 m, ele é belga, ele tem 17 anos, ele faz aniversário somente ano que vem, então esses 17 anos é para esse recente temporada também. Então é um cara que tá jovem e tem potencial. Outro cara também muito bom é esse atacante aqui, que já vem quase que pronto também, né? Ele tem 1,5 estrela.
e o potencial dele pode chegar a 3 estrelas, mas a gente pode conseguir superar a expectativa desse cara aqui, que ele é muito bom, vai também treinar com um profissional para poder evoluir. E por último, esse carinha aqui que não é muito bom, nem de capacidade atual, nem de potencial, mas ele pode ser um cara importante para o Sub-18. Bom, esses caras aqui eram para ter sido contratados pelo meu diretor de futebol júnior, que ano passado eu contratei e defini lá em responsabilidades, vão vir aqui, ó, equipe técnica, responsabilidades, e eu tinha definido ele aqui em equipe técnica, não, em contratações. Eu defini ele aqui em algum momento, ele é muito bom inclusive, ó, negociar os contratos de jogadores para o chefe de sub-18. Isso aqui é uma coisa que eu defini para ele. Ele é muito bom profissional, muito bom mesmo. Só que, infelizmente, ele não tá cumprindo esse objetivo, né? Ele não tá cumprindo essa expectativa, digamos assim. Ele não tá contratando os meus jogadores pro sub-18. Porém, ele é muito bom. Eu ainda vou ver se eu vou remover ele, se eu vou trazer outro ou não. Isso aí vai ficar mais pra frente. Bom, enquanto eu gravava esse vídeo aqui, eu analisei uma situação. O vacilo foi mil. Eu não coloquei aqui a opção de concretizar o processo de contratação. O erro foi meu, eu tô xingando o cara já faz um tempo. Eu só descobri aqueles jovens ali da camada de jovens quando apareceu lá a mensagem de termina o teste de experiência e parará pororô. O erro foi todo meu, pessoal. Eu tô xingando o cara aqui à toa. Eu tinha que ter habilitado essa função aqui, ó. Concretiza o processo de contratação de jogadores para o chefe do sub-18. E aí sim ele teria contratado essa aqui também, ó. Inicia o processo de contratação de jogadores. Nossa, caramba, o erro foi todo meu, pessoal. Eu tô xingando o cara aqui. Mas um outro detalhe que foi, aí sim, foi um problema, né? Também foi erro meu, digamos assim, que foi ter delegado o Roberto Carlos para algumas funções aqui que ele não é capaz, que é o quê? Deixa eu vir aqui, ó, responsabilidade equipe técnica, tá? Então, vamos lá. Ele tá responsável aqui por algumas coisas, que seria contratar a equipe técnica sub-23, ele que é o cara que vai lá e avalia e contrata. E também ele está responsável aqui por contratar e despedir equipe sub-18. E também é ele que define as formações. Isso aqui não é muito bom não, pessoal. Então a gente vai arrumar todo o nosso staff mesmo. E agora que eu mostro um detalhe aqui, pessoal, que eu não tenho costume de usar, mas que vai ser importantíssimo nessa época. Dá para ver que nossa equipe de recrutamento é gigantesca, tem muito slot aqui para contratar. E tem essa função aqui de diretor técnico, pessoal. Essa função de diretor técnico nada mais é, vamos abrir aqui o recrutamento, o Roberto Carlos é um cara normal, porém ele tem reputação continental. O diretor técnico, ele simplesmente, ó, deixa eu ver aqui, diretor técnico, ele não tem a opção aqui, mas o diretor técnico basicamente vai avaliar a comissão técnica e vai fazer a negociação também. O Roberto Carlos, ele tem função aqui de diretor desportivo, diretor de futebol, diretor técnico, porém ele não tem habilidade suficiente para isso, para um nível de Premier League. Ele só tem aqui a reputação, que ajudou demais, inclusive. Ajudou demais porque essa reputação nos deu a possibilidade de contratar grandes jogadores, talvez assinar grandes patrocínios, isso foi importantíssimo. Só que agora é hora de virar a chavinha e preparar bem o time na questão de treinos mesmo. Então o Roberto Carlos vai rodar nessa aqui. Até porque ele ganha um altíssimo salário, com esse salário que eu consigo contratar um cara muito melhor que ele. E a primeira coisa que a gente vai fazer é procurar ou um diretor desportivo melhor, ou procurar um diretor técnico, né, que está um pouco abaixo do diretor desportivo, né? Vou voltar aqui de novo, ó. Nós temos aqui diretor desportivo e diretor técnico, né? Como eu disse, ele avalia a comissão técnica e contrata, ele que dá o contrato. E se a gente contrata um diretor técnico muito bom, esse cara, ele vai trazer ótimos membros para a equipe técnica, tá? Só que nesse quesito aqui eu vou deixar ele somente para a equipe sub-18 e sub-23. A equipe principal sou eu que vou contratar os profissionais certos. Então eu vou vir aqui em pesquisa. Eu tinha achado um holandês, só que eu não lembro mais o nome dele. Tinha achado um holandês muito bom, tá? Deixa eu vir aqui em... Deixa eu ver... Treino... Não, é observação. Diretor técnico... Vamos diretor esportivo? Vamos ver se a gente acha um cara bom aqui. Vou tirar aqui as funções. Eu lembro que eu achei um holandês muito bom. Eu acho que tava no... Eu devia ter anotado o nome dele. Deixa eu vir aqui em diretor técnico. Eu acho que ele tava no Ajax. Eu acho que tava no Ajax. Peraí. Funções de observações. Eu não vou conseguir... Peraí. Observação. Funções de treinador...
diretor técnico. Tá aqui, ó, função diretor técnico. Vou dar um ok, só que eu vou ampliar aqui um pouquinho, ó. Porque eu lembro que o cara, acho que ele tinha 20 de negocial, se eu não me engano. Era um cara muito fora da média. Era muito fora da média mesmo. Vamos deixar aqui. Ah, já achei ele aqui, ó. Esse cara aqui, ó. Esse cara aqui mesmo, ó. Cadê ele? Ah, cadê o... É esse cara aqui, ó. Ele tá aí sem clube, né? Esse cara aqui mesmo, pessoal. Olha só, esse diretor técnico, a gente pode contratar ele, inclusive, como um diretor desportivo mesmo. Por quê? Ele tem os atributos aqui de observação, de capacidade potencial e tudo mais. Ele tem aqui a função de negocial e ele tem a avaliação aqui de comissão técnica 20. Ou seja, todo mundo que ele contratar, quem sou eu para discutir? Ele tem o maior atributo para avaliar a equipe técnica. Então, ele vai ser nosso novo diretor de futebol, porque é o seguinte, ó. Vamos ver aqui quanto que ele aceita de salário, ó. 34 mil. Ele vai ter a metade do salário do Roberto Carlos e vai executar duas funções com excelência. Se a gente fizer um comparativo aqui com o Roberto Carlos, vamos vir aqui no Roberto Carlos. Olha só, o Roberto Carlos não é melhor que ele nem na avaliação de capacidade de jogador, nem no potencial, nem no negocial e nem na avaliação de comissão técnica. Ou seja, a gente pode trazer esse cara para ser os dois com melhor excelência que o Roberto Carlos. Então, e por um salário menor. Tudo bem, a gente vai ter que rescindir com o Roberto, a gente vai ter que pagar essa multa, né? Vai ser um pouco ruim, mas tudo bem. Beleza, então o primeiro profissional que tá para chegar, que vai ser o responsável pelas equipes de base, vai ser esse carinha aí. Bom, então agora vamos avaliar aqui nossa comissão técnica, tá? Eu vou mandar quase que todo mundo aqui embora da minha equipe sub-23 e sub-18, que foi tudo contratado pelo Roberto Carlos, e é tudo fumo, vocês podem ver aqui, ó. O auxiliar técnico é muito fumo, o guarda-redes é muito fumo, esse outro cara aqui também é muito fumo, é tudo ruim, tudo ruim, tudo ruim, tudo ruim. Eu vou mandar todo mundo embora, mesmo que isso gere um custo pra mim, mas eu vou deixar nosso novo diretor de futebol contratar tudo de novo aí, tá? Então vai ser uma preparação desde lá da base, muito bem feita. Vocês vão ver no final que vai ficar muito bem feita mesmo. Então vou mandar todo mundo embora aqui. Tô vendo aqui, ó, nós vamos ter um gasto de 875 mil, acho que é muita coisa. Então eu vou avaliar alguns aqui que podem vir a ficar, viu? Deixa eu ver aqui, ó. Ah, esse aqui dá pra ficar, vou deixar esse aqui. O Glauber também eu vou deixar. Preparador físico não. De goleiro também não. Esse cara aqui pode ficar também. Então vamos fazer o seguinte. Vou começar aqui em cima, eu vou mandar embora esses caras aqui, né, que são tudo ruim. Vamos lá, eu vou tentar uma rescisão amigável primeiro. Deixa eu ver se eles vão querer. Aceitou, aceitou, aceitou. Ó, o custo bem reduzido, então. Então vamos continuar aqui. Vamos lá. É preparador ruim, ruim, ruim e ruim. Beleza, vamos tentar aqui mais rescisões amigáveis. A gente poder economizar bastante aí com esse prejuízo que a gente viria ter. Direção impediu esse cara aqui de sair. Não, esse cara é fisioterapeuta, é bom. Ele é bom. Tem 18 de fisioterapia, eu já tinha visto esse cara aqui. Mas o resto foi, ainda bem que a diretoria impediu, porque ele é bom pro sub-18. Então, beleza. Então esse cara aqui fica, né? Esse cara aqui, deixa eu ver, tem 13, esse vai embora. Cientista desportivo eu vou deixar, porque é difícil de contratar pro sub-18 e ele tem até atributos bons. O auxiliar aqui vai embora também, deixa eu ver o guarda-redes. Treinador de goleiros vai ficar. Deixa eu ver esse cara aqui, esse aqui vai embora também. Preparador físico, 11 de preparação física não dá, infelizmente não dá. Inclusive a preparação física vai ser uma coisa que eu vou focar muito pra minha preparação do ano que vem. O Glauber é o preparador que eu falei que ia ficar também. Deixa eu ver se outro preparador aqui. Esse aqui também vai ficar. Vou tirar ele. E esse último aqui, ele vai embora também. Então, isso aí são os profissionais que a gente vai terminar o contrato. Deixa eu ver aqui. Aceitou, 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 aceitou. A gente teve um custo muito reduzido. Esse cara aqui não foi aceito. Ele é o fisioterapeuta. Tá, beleza. Não tem problema não. Então vamos voltar lá na equipe técnica. A gente já mandou todo mundo que tinha que mandar aqui embora, o restante vai ficar. E aí o nosso diretor de futebol vai contratar os novos preparadores, que vocês vão ver. Quando ele começar a contratar, vocês vão ver que são preparadores muito bons. Agora na parte de olheiros aqui do profissional. Deixa eu ver aqui, ó. Esse cara aqui é ruim, contratei quando eu tava sem muito recurso. Esse cara aqui pode ficar. Esse cara aqui vai embora também. Esse cara aqui pode ficar, aquele inglês. Esse aqui vai embora também. Esse aqui... Tem um cara que é muito ruim, que é esse que também vai embora. Tem é esse aqui, ó. Esse espanhol aqui, ele é muito ruim. Só que ele tem umas observações legais ali. Então não vou mandar ele embora, não. O Lee, ele é inglês, também vai ficar. Deixa eu ver o Jim. Esse cara também é muito bom. O Tim Walker. É de Paz de Gales, vou deixar ele também. Esse aqui é ruim, mesmo sendo inglês. Esse aqui também é ruim. Esse aqui é bom, belga.
e o Balotelli, né? Balotelli também é meu olheiro aqui. Então vamos mandar todo mundo aqui embora, vamos terminar o contrato deles. 23 mil serão gastos aí nessas saídas e beleza. Agora, pessoal, eu vou vir aqui para ficar mais organizado. Vamos vir treino, preparadores, editar, preparadores. Vamos lá. Olha só os nossos treinos aqui. Não tem nada legal. Eu não gostei dessa equipe, não. Com exceção de dois detalhes aqui, ó. Guarda-redes, defesa de remate, defesa de mão, tá legal, tá ok demais. Aliás, não, defesa de remate não tá legal, não. Eu viajei aqui. Eu vou até tirar eu do treino aqui. Eu não vou treinar treino de guarda-redes por enquanto. Aqui tem três profissionais e nenhum tem qualidade suficiente. Então, vamos ver esse cara aqui, ó. Esse cara tem 13 e 13. Vai embora. Eu vou mandar ele embora. Vamos terminar o contrato dele aqui. 11 mil serão gastos. Deixa eu ver esse cara aqui. Esse 14. 14 também não vai vingar. Vai ter que ser acima de 16 o atributo deles aqui. Então, esses dois aqui já não fazem mais parte. E ele aqui também estava treinando jogo de mão. Também não vai fazer parte. Nós temos aqui, na defesa de arremates, uma qualidade soberba. Só que o treino é mediano, eu quero um treino leve. Então eu tenho que ter mais um profissional bom aqui. No momento só temos o André Dias, ok, que tem bons atributos inclusive. Vamos aqui, defesa tática e técnica. Deixa eu ver quem que é. Eu também de novo vou tirar. Esse outro aqui é o Andadorin, que é meu auxiliar, que ele é muito bom na parte de goleiro. Então eu vou tirar ele daqui, vou deixar ele responsável pela parte de goleiro. Então vou deixar ele aqui treinando o jogo de mãos por enquanto. Deixa eu ver se ele é bom para poder treinar... Ó, não, atingi o defesa de arremate, tá ok, ó. Foram quase 5 estrelas e um treino leve, ótimo demais. Então depois eu vou procurar jogo de mãos, tá? Vou procurar profissionais que tenham jogo de mãos. Aqui falando de defesa, nós temos aqui esse preparador aqui, esse staff, que é o Jin, que ele é bom em mental e técnica. Então, esse Jin aqui, deixa eu ver o Jin. Vamos tirar o Jin daqui. Tá treinando muita coisa. Quanto mais coisa o preparador treinar, pior fica o treino para ele e para a função que ele está treinando, né? Então vamos lá, o Jin ele tem técnica e mental. Então ele é passe de bola, né? Ele é poste de bola aqui. Então vamos no Jin aqui, vamos treinar técnica. Eu já até confundi aqui, já esqueci. Técnica, né? Então vamos pro Jin aqui, ele vai ficar técnico poste de bola, 4 estrelas. 4 estrelas é o que eu, na minha visão, é o que eu acho recomendado para minha equipe aqui. Da Premier League, né? Futuramente da Premier League. Então, o poste de bola aqui tá ok. Tá, vamos ver aqui esse outro cara aqui. Deixa eu ver. Esse cara aqui é horrível. Ele não faz sentido ele estar aqui na equipe técnica, não. Então, vamos tirar ele daqui. Decisão amigável. Vamos tirar tudo que ele treina aqui. Vamos dar um ok. Daqui a pouco a gente volta. Vamos ver se ele aceitou a rescisão. Aceitou, 6 mil. Vamos aceitar esse outro aqui também. Beleza, terminamos o contrato de dois aí. Vamos voltar lá no... os preparadores. E deixa eu ver aqui. Deixa eu ver. Tá, nós paramos aqui no Jin, né? O Jin, ele tava treinando. Ele vai treinar a parte de posse de bola, a parte técnica. Quem que é o outro cara que tá treinando posse de bola aqui? É o Tim. Tim, que eu já rescindi o contrato agora? Não. Esse cara que também faz parte de goleiro, ó. Ele também treina bem goleiro, ó. Defesa de arremates, distribuição, que vai ser importante, e jogo de mãos. Então, ele vai ficar responsável pelo jogo de mãos. E não aqui pela parte tática, ó. Ele deu 3 estrelas e meia. Não acho que tá recomendável, não. Deixa eu ver aqui. 3 e meia também. Eu acho que vou mandar esse cara embora. Porque ele não faz muito bem aqui o treino, não, viu? Apesar dos atributos serem muito bons, né? Mas falta ali disciplina, motivação, determinação. Tá, eu vou mandar esse cara embora. Porque vocês vão ver que minha equipe técnica vai ficar show de bola. Vou rescindir o contrato dele. Vou tirar ele daqui já. Vou dar um ok. Vamos lá ver aqui, rescisão aceita, beleza, 6 mil, ok. Então voltando aqui, ó, paramos na posse, vamos nesse carinha que tá treinando duas coisas. Ele também não é um bom profissional, né, ele tá na parte de defesa, vou mandar ele embora também. Rescisão de contrato, ok, vamos tirar ele aqui da defesa, dá um ok, vamos voltar aqui só para poder definir mesmo. Esse cara aqui, ele... faz parte de defesa, mas ele não tem nada de tática nem técnica, então esse cara vai embora também. A preparação vai ser outro nível esse ano, então vamos tirar ele aqui já da preparação. O Felipe Lopes é um preparador de... também muito ruim, viu? Ele tem a parte de motivação, disciplina e determinação muito boa, mas na parte de treino não gostei não, eu vou mandar ele embora. Vamos rescindir o contrato dele aqui e vamos tirar ele daqui. Então a gente tá reduzindo pra caramba nossa equipe técnica, vai ter um prejuízo. Esse cara aqui, ele tá fazendo o quê?
posse de bola, 3,5 estrelas, para mim não é o suficiente. Vai ter que ser 4 para cima. Então vamos rescindir o contrato dele também. E assim a gente já praticamente definiu aqui a nossa parte de treinos. Vamos ver a parte física aqui, ó. Esse cara aqui é um preparador físico. Ele tem 16 de físico. Ok, mas falta ali determinação, motivação e disciplina. Ele tem 3 estrelas, então ele vai vazar também. Beleza? 3 estrelas de treino, não curti. Vamos aqui pro próximo, outro preparador físico, horrível, 15 de atributo, nada ali da parte de mental dele, né, que é distribuição, nível de disciplina e outra coisa lá. Então vamos lá, a gente só tem aqui agora no momento defesa de arremates, né, sendo treinado muito bem, soberbo, tá excelente, e agora é focar aqui no jogo de mãos, né, e aí a gente vai seguindo aí. Além disso, a gente tem também aqui um cara treinando a parte técnica da posse de bola, né. Se a gente conseguir 4 estrelas ou 5 aqui, ó, tá excelente, 4 já tá muito bom, porém aqui o treino ainda é forte. Então, a cada treino desse aqui, a gente vai contratar 2 preparadores para poder ocupar as funções. Vou começar aqui com o gol, vamos lá pro gol, vamos pesquisar aqui equipe técnica, vamos editar, vamos vir aqui em treino, preparador de goleiro, na verdade, né? O problema é que essa parte do meu jogo tá muito lagada, porque parece ter muito profissional, ou por outro motivo que eu não sei qual que é, mas tá muito lagado. Isso dificulta um pouquinho, que tem que esperar um pouquinho para carregar. Vamos lá em escolha, vamos definir aqui como atributos de preparador de goleiros, né? Função treinador, preparador de guarda-redes. Era distribuição? É distribuição. Não, geral, né? Distribuição e a outra parte que era... Eu não lembro qual que era mais. Vamos pôr geral aqui. Vamos ver o que vai aparecer. Apareceu um... 2, 3, vamos ver esses 3 que apareceram aí. Caramba, esse aqui é o preparador dos sonhos, viu? 20 de distribuição, esse cara vai ser muito importante, porque a minha tática para a próxima temporada vai ser uma tática mais de pressão, e eu preciso muito do goleiro líbero atacar, tá? Vai ser um cara que vai atuar muito bem ali atrás, então já vamos contratar esse cara aqui, muito bom. Só que, olha só, eu achei que eu ia ter problema, porque ele faz a função de preparador, achei que ele não ia aceitar ser... preparador de goleiros aqui. Mas vamos lá então. Treinador de guarda-redes, um salário baixo, ok. 10 mil, tá ok. Beleza, então o primeiro profissional pro gol ali já tá ok. Olha só esse cara aqui, esse português é muito bom também. Muito bom mesmo. E ele tem a parte mental dele aqui muito boa. Esse cara vai ser umas 5 estrelas, viu? Esse cara vai dar umas 5 estrelas no nosso treino ali, pode ter certeza. E mais um aqui, ó. Então são 3. Mental excelente, italiano muito bom. Então... ok demais. Tá, então 3 profissionais pro gol. Vamos voltar lá na nossa equipe técnica, né? Preparadores, equipe técnica. Então vamos lá. Acabou que eu excedi até, né, o número de preparadores que eu vou utilizar aqui como treinamento de goleiros, né? Porque eu quero 2 profissionais para cada atributo, né? Por exemplo, defesa de arremate, 2 profissionais. Defesa de jogo de mãos, ou melhor, jogo de mãos, 2 profissionais treinando. Então, como eu contratei 3, eu posso até tirar o André Dorin, né, que é meu auxiliar técnico, e delegar ele para outra coisa. Porém, ele não é muito bom em outra coisa, não. Eu acho que eu vou demitir o André Dorin, viu? Ele não tem atributos tão relevantes assim de auxiliar, né? Ele não tem gestão de recursos humanos, avaliação de capacidade e avaliação de potencial não é tão boa. Então, para compensar esses profissionais que a gente contratou a mais ali, vamos vir aqui em comissão técnica, pesquisar equipe técnica e vamos lá procurar um auxiliar técnico decente. Vamos aqui, treinador adjunto. Carregou. Vamos escolher aqui as funções de treinador adjunto. Vamos lá, dão ok. Bom, já carregaram aqui todos. Vamos ampliar aqui capacidade de potencial e capacidade atual. Já diminuiu o número ali, ó. Beleza. Então vamos aumentar aqui também a gestão de recursos humanos. Para mim é mais importante. Nem tanto, né? Mas é bom. Deixa eu ver... Pra mim, que uso mais o auxiliar como um cara que vai selecionar a equipe ideal às vezes e tudo mais, é melhor avaliação de capacidade e avaliação de potencial. O problema é que esses auxiliares... Nossa, esse cara é muito bom. Esse cara aqui é o adjunto do ano, hein? Esse cara que vai ser o adjunto do ano, ele tá no sub-19 do Athletic Bilbao. Ele tem gestão de recursos humanos 17, avaliação de conhecimento, potencial, conhecimento tático. Muito bom, apesar que no treinador adjunto isso não é necessário. A menos que eu deixe ele para comandar uma equipe, né, um jogo ou outro, aí é importante esse atributo aqui. Então vamos contratar ele aí para ser nosso auxiliar técnico. Vamos colocar de auxiliar técnico. Vamos lá, adjunto. 42 mil é um salário alto, mas tudo bem. A gente ainda vai ter que pagar 200 mil lá para o Athletic Bilbao. Vamos abaixar um pouquinho esse salário aqui.
beleza, tá ok, vai ser um bom profissional aí, e eu já vou voltar lá e vou demitir o meu auxiliar técnico, que é o André Dorin, que ficou muito tempo aqui com a gente, né? Vamos lá, André Dorin, tchau pra você. Ele tá aqui há 3 anos já com a equipe, né? Vamos rescindir amigavelmente, né? Vamos sair de boa aí. Vamos lá, tinha alguns jogadores pra poder aceitar a rescisão? Aceitei. Vamos lá. O André Dorin também, 500 mil a gente vai pagar pela saída dele aí, mas tudo bem, vai ser uma reformulação aí. A nossa equipe para a Premier League começa na preparação de equipe técnica. Não tem jeito, vai ser assim, mesmo que isso gere algum prejuízo. Então reduzimos pra caramba, ó. A gente tem aqui já pronto o goleiro, né? Vamos focar agora em parte tática e parte técnica da defesa. Vamos lá, vamos definir aqui as funções que eu quero. É parte técnica primeiro, defesa e parte técnica, beleza. Vamos aumentar aqui para 17, 18, vai. Ver se a gente acha uns profissionais bons aí. Não achamos ninguém. Achamos um, lá do São Paulo. A gente precisa de 2 para cada função, né? Esse cara é o olheiro lá, mas ele faz preparação também. Nossa, ele é muito bom. Ele é muito bom na parte defensiva. 19 e 18. Caramba, ele é muito bom. Ele pode fazer tanto a parte tática quanto a parte técnica da defesa. Vamos colocar aqui como preparador. A gente vai ter que pagar o São Paulo 600 e poucos mil. Vou aumentar o salário dele aqui pra ele aceitar já de primeira, né? Pra não ter problema. Beleza, aceitou. Beleza, então vamos diminuir um pouquinho aqui os atributos. Pra ver se aparecem outros profissionais que a gente precisa. Não apareceu, vamos diminuir aqui também. Não apareceu. Apareceu mais um ali. A gente precisa de 2 pra cada, né? 2 pra cada lado ali, ó. Esse aqui também é muito bom, mexicano. Vamos assinar com ele aí. Preparador, beleza, 7 mil de salário, ótimo. Ótimo. Então já temos 2 preparadores aí para a parte técnica e defesa, né? Agora a parte tática e defesa. Vamos mudar esse aqui para tática. Vamos remover aqui. E vamos para a parte tática da defesa, 17. Vamos ver se vai aparecer aí. Aparecendo 3 profissionais, isso é bom. Dá para a gente escolher 2 aqui. Vamos ver, o primeiro é o inglês, que tem 17, beleza. O outro em 19, 17, esse aqui é melhor, galês. Deve falar o idioma local. E esse aqui, 17, 18. Bom, vou ficar com o galês aqui. Vamos assinar com o galês. E ele quer ser sub-18? Não, vamos pro sub. Pro principal, né? 5 mil de salário, 7 mil, ok. 7 mil de salário. E vamos aqui pro outro, que é do QPR, tá no sub-20 do QPR. Vamos colocar lá no profissional do nosso time. 7 mil, 2 anos de contrato, ok. Então, a parte defensiva já tá ok. 2 profissionais que falam idioma, inclusive. Tem um mental muito bom, né? Mental dos 2 são muito bons. A parte técnica também é muito boa. E isso aqui, no mínimo, são 5 estrelas cada um. Pode ter certeza disso. Vai dar umas 5 estrelas cada um aí. Então, já concluímos aqui a parte de goleiro, defesa. Vamos para a parte tática e técnica do atacante, do ataque, né? O treinamento de ataque. E aqui é a parte mais importante, pessoal. A mais importante, eu vou ver se até se eu deixo 3 profissionais treinando a parte técnica ou a parte tática, né? Melhor a parte tática da posse. E 2 aqui treinando a parte técnica, porque eu quero ter um alto treino, né? Uma qualidade soberba de treino na parte de posse. Inclusive, pessoal, tem um cara aqui, ó, que é o Max Lopes. O Max Lopes hoje é treinador adjunto lá da equipe do Parma, sub-18. Ele tem um mental 17, isso aqui foi graças ao Icardi, tá? O cara fortaleceu o mental do Max Lopes. Mas ele seria aqui um, apesar de ser um profissional sub-18, ele seria um grande profissional aqui do... Deixa eu até marcar aqui, ó. Passe de bola, parte técnica. Técnica. Ele seria muito bom, ó. Ele não é muito bom aqui em disciplina não, mas motivação e determinação mental e técnica é muito bom. Seria um profissional muito bom aí, até porque eu quero trazer o Icardi, né? Então seria uma parada muito legal aí, o reencontro de Max Lopes e Mauro Icardi, né? Vamos contratar ele aqui para nossa preparação mental ali. Ele vai ser o terceiro elemento ali na parte técnica, tá? Então vamos contratar ali, 14 mil de salário. Ele ainda traz uma reputação muito boa para a equipe, né? Deixa eu até conferir isso de novo. A reputação dele não é muito boa, não. É nacional. Achei que fosse boa. Então vamos procurar agora mais preparadores da parte técnica, hein? Preciso de mais 2. Parte técnica e mental. Aqui, vamos pôr aqui atributo 17. Vamos ver se vai aparecer alguém ali. Apareceram 2, 3, 4, né? Mais um já tá em outra função aqui no nosso clube praticamente. Tem aqui um português que tem 18 de técnica, 17 de mental.
Nossa, o mental desse cara aqui é muito bom, viu? A parte mental de atributos da comissão dele aí. Beleza, 22 mil de salário, ótimo. Um argentino também muito bom, tem motivação 20 mil. A minha equipe vai ter motivação, viu? Mas vamos ver o outro primeiro aqui, o mexicano. Ó, esse mexicano aqui parece... Não, eu prefiro o argentino, tem mais motivação. Inclusive, nossa equipe tem muito argentino. Então a gente já fechou aí a parte técnica, né, da posse de bola. Então vamos mudar aqui para a parte tática agora da mental, que vão ser só dois preparadores, né? Vamos mudar aqui, 17, 17. E aqui apareceram até bastante preparadores. Ó, tem um do Sheffield aqui. Caramba, esse cara é muito bom. Esse cara aqui é muito bom. 18, 17. Tem um mental muito bom. Tem a parte ali de observação também muito boa. Vamos contratar ele aqui, né? Vamos trazer ele aqui. Vai ser mais um grande profissional aí. 34 mil, 3 anos. Ok. A gente vai gastar muito com essa preparação, pessoal. Caramba, esse do Granada aqui é muito melhor. 17. Caramba, ele ainda tem trabalho com jovens. Nossa, perfeito. Então vai ser o segundo aí. Deixa eu ver os outros. Às vezes tem uns caras até melhor aqui, né? Deixa eu ver. Nossa, esse aqui 20 de mental. Você tá doido. Caramba, acho que esse de 20 de mental aqui é bom, viu? Ó, cliquei errado. Esse aqui de 20 de mental é o melhor de todos. Esse aqui tem um mental bom, viu? Esse aqui tem um mental muito bom. Ah, mas ele quer ganhar muito. Mas também com um mental desse aí, né, meu amigo? Esse aí é o profissional do ano. Não tem como te dar mais salário que isso não, filho. Não tem como não, filho. Imaginei. Mas vamos lá, tem outro cara muito bom aqui também. Tem 17, 17. Esse aqui 18, 17, tá bom também. Já até me perdi um pouquinho, eu tô procurando o que mesmo? Nem lembro mais. Era técnica ou tática, hein? Deixa eu ver aqui. É tática, né? Beleza, tática. Depois eu tenho que organizar isso direitinho lá. Porque se deixar na mão do auxiliar técnico, vai dar coisa boa não. Beleza, então a gente já fechou aí a maioria dos nossos preparadores. Deixa eu ver. Eu pulei atacante, né? Eu contratei que posse. Vamos para atacante e finalizando com a preparação física, que foi o grande ponto ano passado, pessoal. A parte física nossa ficou horrível. Quem acompanhou desde o início da temporada sabe que nosso time, segundo tempo, morria. Tinha jogo que eu dominava os caras no primeiro tempo. No segundo tempo, os caras cresciam contra mim. E eu atribuo isso à parte física, que nós não tínhamos bons preparadores físicos. E esse ano a gente vai ter isso aí. Então vamos lá para a parte atacante e finalizando a parte física. Vamos lá, preparador. Vamos escolher aqui os atributos. A tática e atacante, né? Vamos pôr aqui atributo 18. Vamos tentar um 18 para ver. Tá carregando, né? Não, parece que não apareceu ninguém, não. Então vamos diminuir aqui para 17. Também não apareceu. Apareceu um, mas eu quero... apareceram dois. Podem ser os dois próximos. Nossa, que cara absurdo. Nossa comissão técnica vai ficar excelente, viu, pessoal? Pode ter certeza disso. A comissão técnica vai ficar excelente. Preparador, vamos fixar aqui. Deixa eu ver se ele vai aceitar. Já recusou de primeira, mas o cara era muito bom, viu? Esse cara aqui... ele não é tão excelente assim não, mas é bom. É argentino, inclusive, pode ajudar o Bravo aí. E quer ganhar pouco. Nossa, sem querer eu deixei ele no sub-18. Isso vai ser um grande desperdício. Vamos tentar aqui alterar o contrato. Vamos pôr pro profissional e vamos ter que aumentar o contrato dele aqui, né? Ah, ok, aceitou de boa. Então falta mais um. Vamos tirar aqui a parte de ataque. Ver se aparece. Apareceu mais um ali do Betis, né? Apareceram vários, apareceram mais dois, né? Ah não, o Alavés já tinha me recusado. Ah, esse do Betis também é bom. Então vai ser aí o segundo da parte tática. Beleza, de novo fiz cagada. Deixa eu alterar aqui. Esse aqui eu acho que vai me recusar, viu? Vamos dar aqui mais um salário. Eu vou ser obrigado a aumentar, né, o contrato dele ali. Ah, aceitou, de boa. Beleza. Então a parte tática já tá ok no ataque. Agora vamos pra parte técnica, né? Vamos pra parte técnica aqui. Técnica... aumentar aqui para 18. Esse aparece? Não apareceu ninguém. Já carregou, será? Tem um ali, mas ele já tá contratado. Então vamos diminuir para 17. Ó, apareceram dois ali, hein? 3, 4. Apareceram bastante. Beleza, um aqui é inglês. Ele ganha prioridade. Esse espanhol também é muito bom. Não, a parte mental desse espanhol aqui merece ser contratado. 20 de motivação, 18 de ofensivo, 17 de técnica. Beleza. Opa, treinador sub-23, nada disso.
beleza, 3 anos de contrato. Deixa eu ver esse brasileiro aqui do Bahia. Bom que vai trazer uns olheiros aí, vai trazer uns Nildins aí do Bahia. O Bahia é bom formador. A gente já trouxe o Lorival de lá. Trabalha com jovem, deixa eu ver o idioma, fala inglês básico, legal. Pode ser que seja um bom nome aí pro nosso ataque também. E vamos lá. 4 anos de contrato, 5 mil, beleza, ok. Então, tá aí. Já definimos quase tudo. Agora faltam só os preparadores físicos, né? Vamos... Eu não sei quantos preparadores físicos eu preciso. Isso eu não tenho certeza, não. Mas eu acho que se eu contratar 3 já tá bom. Ou 4... vou contratar 4, manter a mesma média, mesma lógica. Embora eu não sei se vai ter slot suficiente pra isso tudo aí, não, viu? Tem que ver isso também. Vamos definir aqui... Eu vou até solicitar depois a direção pra aumentar a nossa comissão técnica ali. Físico... Eu não lembro mais. É determinação, motivação. Eu vou definir por aqui, que é melhor que eu não erro, tá? Funções, preparador físico, geral. Vamos ampliar aqui para 16, pelo menos. Apesar que eu acho que eu posso colocar aqui um número maior, viu? Vai aparecer bastante. Vamos conferir esses que estão aqui. É um brasileiro, 18 de físico, mental muito bom, vai ser ele contratado, o primeiro contratado. Preparador físico. Beleza. 13 mil de salário, ok. Pera aí, eu tô esquecendo só de um detalhe. Deixa eu vir aqui em preparadores, editar. Preciso de força e rapidez. Beleza, esse cara aqui é pra quem? Deixa eu ver direitinho aqui o que esse cara faz. Senão depois eu erro lá na comissão. Vamos definir aqui embaixo como força. Preparador físico, força. Força, eu acho que é a mesma coisa, né? Rapidez é a mesma coisa. Então, é só contratar um preparador físico geral mesmo que vai dar bom. Deixa eu ver esse aqui. Bom, parte mental também. Esse cara aqui, 20 de físico, está contratado. Vai ser o nosso cara aí. 13 mil de salário, beleza. Deixa eu ver esse outro cara aqui. 20 de físico também, mental bom, ok. Vai ter que pagar. Oh, beleza. Eu tô vacilando demais nesses contratos, viu? Vamos ajustar aqui de novo. Preparador físico. Ah, meu filho. 20 de físico indo pro saque, hein? Deixa eu aumentar aqui o contrato dele. Ele ganha 30, vai pra 38. 8 mil de bônus. É, eu vacilei. Vamos pro próximo. Esse cara que é cientista desportivo, ó. Bom, por que ele apareceu aqui, hein? Deixa eu ver o treino dele. 17. Não, eu queria 20, viu? Nossa, 20 de físico. Deu mole, viu? Deixa eu ver esse outro cara aqui. 17. 19. Tá aí. Tá ok. Só não vacilar no contrato agora. Preparador físico. 17 mil de salário. Ok. Então, beleza. Vamos conferir aqui, ó. Eu contratei quantos? 4? Deixa eu ver aqui direitinho. Aqui, ó. Preparador físico. Preparador físico. Físico. 3. Falta um preparador físico, então, seguindo a minha lógica. Deixa eu ver quantos preparadores que eu contratei. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8... 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. 22 profissionais, pessoal. Eu vou ter que expandir a capacidade lá. Nós vamos estar gastando 443 mil por mês, tá? Não acho que é também um alto valor, porque a gente vai estar na Premier League. Vai ser uma das melhores comissões técnicas da Premier League. E vamos estar gastando 1 milhão e 700 mil, também acho que não vai ser tão prejuízo assim, não. Passaram-se alguns dias e nós conseguimos contratar toda a nossa equipe técnica na parte de preparação, tá? Agora falta a parte de observação e a parte médica, que inclui ali os fisioterapeutas, né? Que é a parte mais precária do time, a parte médica, né? A parte de observação tá bem legal aqui, mas para poder contratar toda a nossa equipe técnica na parte de preparação, nós tivemos que fazer alguns ajustes ali, né? Um deles foi demitir esse preparador físico aqui, ó. É um preparador físico ruim, eu não sei como ele passou despercebido naquela limpeza que eu estava fazendo, mas passou. Tivemos também que cancelar o contrato desse carinha aqui, porque ele excedia ali o número de preparadores, né? E a gente só conseguiu, na verdade, contratar muita gente, porque no meio de semana eu solicitei a direção que alargasse o número de preparadores permitidos, e assim foi feito, né? O Marcos Evans, durante a semana, alargou o número da equipe para 20, né? Então, vindo aqui em equipe técnica, a gente pode ver que nós temos 23 membros na equipe técnica, porque a gente não conta aqui com o treinador, auxiliar técnico e o diretor de futebol júnior. Então, tá legal pra caramba aqui, pessoal. Se a gente vir aqui em treino, preparadores e editar tarefas,
A gente pode ver que nosso auxiliar técnico não sabe delegar as funções, né? Então isso vai ser algo que eu vou fazer lá pra frente no final desse vídeo, daqui a pouquinho, que vai ser organizar as tarefas da forma certinha. Um exemplo que eu dou que o auxiliar técnico não sabe delegar as funções, ó. Tá vendo esse carinha aqui? Ele é preparador de defesa. E ele tá setado aqui como parte técnica de defesa, parte técnica de ataque e preparação física, né? É isso mesmo aqui, ó. E aí nossa preparação física na parte de força tá horrível. Porém, os outros treinos estão até legal, ó. A gente tem 5 de defesa de arremate. O goleiro aqui vai desenvolver igual água, tá? Jogo de mão, quase 5 também. Outro treino muito bom é a parte física na parte de rapidez. Olha só, ano passado foi um grande problema que a gente teve aqui. Mas o seguinte, vai organizar mais pra frente. Vamos focar aqui agora na contratação dos nossos profissionais na parte de observação. Que é o quê? Primeiro olheiro aqui, ó, é um olheiro muito bom, do Bristol City, é um norte-irlandês. Tá, ele tem 17 e 20 de atributos na parte de observação, né? 17 de capacidade atual e 20 de avaliação de potencial. Legal? Esse aqui é o melhor de todos, é o chefe, né? Olheiro-chefe. Ele tem 20 e 20. Se não bastasse ele ter 20 e 20 de capacidade e de potencial, ele tem 18 de negocial. Então, se eu quisesse delegar o nosso olheiro-chefe para poder contratar alguns jogadores, né? Ele teria esse poder, ele teria essa capacidade muito boa, né? Mas a gente tem outros profissionais muito bons também que vai ficar nessa parte aí. Contratamos também aqui um olheiro, né? Que ele era chefe no Eibar, né? Se eu não me engano, é isso mesmo, ele era chefe no Eibar. Mas aqui ele vai ser apenas mais um olheiro, né? 19 aí de capacidade de potencial. Contratamos também um argentino muito bom, tá? Esse aqui vai ser muito bom nas tarefas na América do Sul. Ele tem 17 de capacidade e 20 de avaliação de potencial. Legal demais. E esses dois aqui, pessoal, são os contratados aí, não foi eu, tá? Contratados aí do nosso novo diretor de futebol júnior, né? Ou melhor, diretor de futebol. Que ele, inclusive, tá atuando como diretor de futebol e diretor técnico. Coisa que o Roberto Carlos não conseguia fazer antes, né? Então, tá aqui, ó. Dois profissionais muito bons, tá? Ele conseguiu dois preparadores do Wolverhampton, né? Então, só pra recapitular aqui, ó. Vindo aqui em equipe técnica. Nós já temos aqui todos os preparadores prontinhos aqui. Só falta delegar as funções. Então vamos passando alguns dias e mais pro final do vídeo eu vou organizar ali a equipe técnica. Estamos aqui no dia 13 de maio e temos algumas notícias por ler aqui, ó. Melhor 11 do Sheffield. Onde estão agora? Tem alguns nomes conhecidos aqui, ó. O McDonald, o Connor, que foi um grande zagueiro aqui. Temos Arthur Devos, né? Foi um cara que marcou também. O Mac, ele era um cara muito bom, mas... eu não sei, depois ele caiu de nível, não sei dizer muito bem o que aconteceu com ele. Jamie Gray, né, que foi contratado recentemente pelo clube dele aí. Mas vamos dar uma olhadinha aqui, ó. Vamos olhar os mais importantes. Vamos ver o Zuma. O Zuma também foi importante. Ele ainda tem bons atributos, inclusive, né? Ele tá lá na Espanha, no Real Oviedo, né? A gente vendeu ele pro Real Oviedo mesmo, né? Ele chegou até a figurar na equipe B deles lá, mas... hoje parece que tá na equipe principal pelo número de jogos ali. Vamos olhar aqui o Charlie. O Charlie também era um cara bem promissor, né? Hoje ele tá no Burnley, né? Foi o mesmo clube, inclusive, que a gente vendeu lá atrás. Tá lá até hoje. O Connor. Vamos ver o Connor aqui. O Connor foi um grande zagueiro, né? Tá mal aí. Tá ruimzinho, já tá aposentando quase, né? 29 anos. Ele foi pro Mihal, né? A gente vendeu ele pro Mihal. Depois ele foi pro Rotherham, Blackpool. E depois aqui tá agora no Washington, né? Então ele não tá... ele tá ficando muito tempo no clube não, né? O máximo que ele ficou nos últimos anos foi no Sheffield mesmo. Então, a gente tem aqui agora o McDonald. O McDonald também era um cara importantíssimo, né? Tá listado lá no clube dele, né? Tá lá até hoje, né? Jamie Gray. Jamie Gray, tá, a gente tinha visto ele, né? O Jamie Gray, né, ficou um tempinho livre. Agora foi pra esse Cork City aí, né? Ele ainda vai voltar pro clube. Arthur Devos. Achei que o Devos ia evoluir mais, viu? Tá tão bom assim não. Ele foi pra Arábia Saudita, depois foi pra Bélgica livre. Legal, ele tinha só 2 anos de contrato com o clube dele, olha só. Ó, o Oqueira, eu tô curioso, pessoal. Vamos ver o Oqueira aqui. Oqueira, 26 anos ainda. Tá avaliado em 110 mil. Ele, ó, a posição preferida dele aqui é médio pela direita. Eu acho que já era, né? Acho que já era, acho que não mudou não. Ele tá no New Mills, né? Que é um time, acho que da 4ª divisão aqui da Inglaterra. Isso mesmo, ele passou pelo Fylde, o Ashwell e agora tá 3 anos aí. No New Mills, tá? Tá aí o Oqueira. Deixa eu ver o que mais. O Gibbon, não me interessa. Joe Hart aposentou. Grant Smith, acho que era um zagueiro, não era? É, acho que era, não era um goleiro, né? Ele aposentou também. Tá aí, legal. Alguns dos melhores 11 aí. Vamos continuar aqui nas notícias. Olha só. Jovem jogador da época, pessoal. Não foi à toa, né? O cara era muito monstro, né? O Joey. Joey Hodge, pra mim, foi a grande contratação da época.
Por quê? Porque ele veio livre e ele rendeu muito mais do que eu esperava. Ele tem só 23 anos ainda, então ele vai ser um cara muito importante aí para a próxima época. Ele com certeza é meu titular na próxima época. A contratação da época foi o Roman Bravo, por incrível que pareça, foi o Roman Bravo aqui. Nada a declarar, eu não acho que foi, mas está aqui. Eu preferia muito mais colocar o Urze aqui. Rendeu muito mais no final da época do que o Roman Bravo. Mas o Roman Bravo também era bom. O gol da época foi do Joey Roger. Vamos ver esse golzinho aqui? Vamos ver. Eu não lembro bem qual que era. Contra o que Pierre Attard. Foi um gol no ângulo, né? Eu lembrei desse gol aqui agora. Um gol no ângulo. Vamos ver. Olha só o chutaço que o menino Roger deu. Então, continuando aqui. O jogador para os adeptos foi o Son, né? 37% dos votos. Quase que você já chegou perto aqui. E o Pamecano chegou bem ali na terceira colocação. Legal, foi bem acirrada aqui a disputa, viu? Inclusive, eu acho que o Son deve ter sido o líder. Obviamente foi o líder, né? Não acho, né? Ele foi o líder em venda de camisas. Com certeza a gente vai ver isso mais pra frente, tá? Então, vamos ver aqui a revisão da época, tá? Nós tivemos aí 95% da lotação, né? Do estádio, 13 mil de média, né? Um público bom, na minha opinião. Nós saímos da quinta eliminatória pro Manchester City na FA Cup. Ganhamos a Championship, infelizmente não vamos receber nada por isso. E na Carabao Cup nós perdemos pro Leicester City nas quartas de finais, se eu não me engano, né? Tá aí, muito legal. Equipe do Sheffield, onde estão agora? Vamos lá. Ah, é a mesma, quase a mesma informação, né, que a anterior ali embaixo. Revisão de expectativa da equipe. Bom, eu vou só aceitar porque é o seguinte. Deixa eu ver aqui. Terminar em meio de tabela, ok. Deixa eu ver se a gente consegue aumentar isso aqui, a expectativa. É, só dá pra aumentar mais tarde, né? Só dá pra mexer nisso aqui mais tarde. Então vamos só confirmar aqui. Mas só pra revisar, a expectativa da direção esse ano na Premier League é terminar em meio de tabela, que é uma proposta até melhor do que eu imaginava, né? Porque a gente poderia entrar pra lutar pra não cair, né? Porque nós somos uma equipe recém-subida da terceira divisão pra segunda, da segunda pra primeira. Então, acho que meio de tabela aqui é uma ambição, é uma expectativa muito ambiciosa da parte do dono do clube hoje, né? O Marcus Evans aí. Porque a gente poderia muito bem, igual eu falei, brigar para não cair. Mas beleza, tá legal. Então, uma das expectativas é essa, depois é melhoria na instalação de treinos, né? Que já foi concluída, inclusive, melhoria na instalação que já foi concluída. Depois a gente vai ver isso aí direitinho também. Então, continuando aqui, ó, em 27 e 28, na Premier League a gente tem que não cair de divisão. Basicamente é isso. Né? Aqui em 28 e 29 também não cair, né? Continuar uma equipe consagrada na Premier League, quer dizer não cair. E só isso, né? Não tem expectativa mais alta que isso aqui ainda não. Né? Mas eu acho que só de manter na Premier League, em teoria, seria um feito muito bom. Mas a gente sabe que daqui a uns 2 anos a gente vai brigar talvez por um título ou uma Champions League no mínimo. Né? Vamos continuar aqui, nossa hierarquia, né? O Sirjan e o Son são os líderes da equipe. Revisão de final de época, vamos discutir o final de época, né? Eu sempre vou clicar na primeira opção aqui, porque é a opção que os caras vão ficar todos motivados, independente do que tiver escrito, né? Então, eles já estão motivados aqui, ó. E eu só vou responder que era isso que eu queria da equipe, legal. Passando algumas horas, olha só que interessante, pessoal. A diretoria aceitou de forma oficial, né? Já o projeto final aqui, a ampliação do nosso estádio, né? Inicialmente eu tinha solicitado essa expansão lá atrás, a diretoria aceitou, no projeto inicial era para 18 mil lugares, se eu não estiver enganado, só que no projeto final foi até melhor, né? A capacidade vai ser alargada para 21 mil lugares, com custo aí de 10 milhões, né? A gente hoje joga na cidade de Dronfield, não mais em Sheffield, quando a gente começou lá atrás. Pelo que eu li nos comentários, alguém me falou que Dronfield fica perto de Sheffield, então é região de Sheffield ainda. E uma coisa também interessante que o estádio antigamente não tinha aquecimento de subsolo e agora parece que vai ter. Se eu não me engano, não tinha mesmo não, tá? E outro detalhe aqui, ó. A gente vai voltar para Sheffield por enquanto, né? Enquanto as obras estiverem ocorrendo, tá? A gente vai dividir o estádio do Sheffield Wednesday, que eu não sei de quantos mil lugares são. Deixa eu ver aqui em infra, né? Vamos ver aqui em infraestrutura. Deixa eu ver aqui. Estádio do Sheffield é para 37 mil lugares. 39 mil, na verdade. Mas 37 é usado em jogos normais, 37 mil pessoas. Então, se a gente pegar um jogo de Copa, de FA Cup, final, vamos supor que a gente chega na final ano que vem, e lotar isso aqui, meu amigo, vai dar dinheiro pra caramba, viu? Quando foi efetuada a migração desse estádio, né, que a gente foi migrado lá pro estádio do Sheffield Wednesday, eu vou observar se a gente vai ter lotações, se a gente vai ter aumento de torcida, porque a gente tá voltando pra cidade de Sheffield, né?
Outra coisa que eu tenho que ver também é se a gente vai pagar aluguel pra esse clube. Eu acho até que vai, viu? Vamos voltar aqui, né? Então o estádio já vai ser aplicado aí a ampliação, legal. Aqui a direção por conta própria também vai melhorar a instalação de treino dos jovens, né? Um custo aí de 1.600.000. Total aqui a gente vai estar gastando 16 milhões para poder efetuar essas duas modificações aí na instalação do clube, né? Aqui tem algumas observações que eu não vou mostrar nesse vídeo, tá? Vai ficar para o próximo vídeo, lista de observações, listas que vocês me mandaram, alguns jogadores que eu estou interessado, os relatórios dos olheiros, né? As tarefas que eu fiz, tudo isso eu vou mostrar, tá? Tudo isso vai ser mostrado no vídeo que vem, vai ficar muito legal. Então vou deixar vocês meio curiosos aí com essas observações aqui, tá? Passaram-se alguns dias, já estamos aqui no dia 18 de maio e contratamos todos os nossos olheiros que havíamos dado contrato lá atrás, né? O Eugênio Ucraniano, que é o olheiro-chefe, o Luciano, que é argentino, vai ficar em parte ali para observar o futebol sul-americano, principalmente a Argentina, que é onde ele tem o maior conhecimento. Vai gerar muito news aqui para a equipe, isso é muito bom. O Michael, que é um espanhol, né? Ele vai ficar em parte ali de observar a Europa, né? Mas inicialmente ele começa na Espanha. E tem o Stuart, né? Que é um cara que veio do Bristol City, ele é norte-irlandês e tem um conhecimento bom na Inglaterra. O Eugênio, que é ucraniano, ele tem aqui observação na Ucrânia, Moldávia, Argentina, Brasil e um pouquinho de França. Então eu deleguei algumas observações para ele aqui, ó. Eu iniciei com ele na Argentina, mas eu já cancelei. Eu cancelei e já defini aqui França, Moldávia, Argentina, depois e Brasil, eu acho. Não dá para ver aqui, infelizmente, mas foi isso que eu defini. E defini algumas tarefas para outros olheiros aí. Isso aí a gente vai ver no próximo vídeo, algumas tarefas e algumas observações bem detalhadas, tá? Já temos algumas observações aqui, eu não vou mostrar isso aqui agora. Sumário comercial, isso aqui é muito bom, pessoal. Sumário comercial, nós temos aqui dois novos patrocinadores, ou melhor, quatro novos patrocínios de 48 milhões por ano, olha só que bom, é um boom gigantesco. E um novo acordo mais recente de uma empresa de serviço financeiro, né? O acordo irá dar aos adeptos novas formas de ligarem ao clube e demonstrar o seu apoio através de produtos com a marca e promoção. Legal. Então a gente tem aqui um patrocínio novo, só esse aqui é 42 milhões, legal demais, né? Um acordo aí de um ano. E aqui temos quatro novos patrocínios, né? Que são patrocínios pequenos, somados aí todos dão 48 milhões por ano, legal. Então se a gente for comparar a época anterior, né? Que isso aqui tá valendo para 26, 27. Em 26, 25, né? Ou 25, 26, o total, todo o patrocínio que a gente recebeu aqui foi de 20 milhões. Então hoje a gente dá um boom aqui. Jogando a Premier League, foi para mais ou menos 90 milhões aqui de patrocínio, isso é muito bom. E em 24, 25, nós recebemos apenas 1.150.000, totalizando todo o patrocínio. Receita de televisão, pessoal, recebemos aí 3 milhões ano passado, totalizando. É um valor até baixo, acredito eu. Mas em 24, 25, havíamos recebido apenas, vamos arredondar aí para 700 mil euros, beleza. Venda de comida em volta do estádio, né? 1.710.000. No último ano recebemos 541 mil. Aqui em prêmios e monetização de competição, fomos mal. Esse ano fomos muito mal, porque em 24 e 25 recebemos ali, arredondando, 1 milhão e 400 mil, tá? E aqui em merchandising dia de jogo, ou seja, venda de camisa, venda de produtos do clube, tivemos um aumento muito bom, tá? Isso aqui é só em volta do em dia de jogo, tá? Então se a gente arredondar aqui para 1 milhão em merchandising em dia de jogo, e na época 24 e 25 foram 654 mil, tá? Então houve um aumento aqui muito bom. Aqui na parte de venda de camisas, pessoal, eu queria muito chegar nessa parte aqui quando eu contratei o som lá atrás, né? Eu queria ver o resultado final disso aqui e foi um resultado importante, né? Eu não lembro qual foi o valor das últimas épocas, mas eu acho que é de longe isso aqui, viu? Tá bem distante desse valor que recebemos esse ano. Foram 8 milhões e 400 mil, arredondando, né? Só que desse valor aqui, 7 milhões é só do som, né? 7 milhões aí é do som. O Son foi o que mais vendeu camisa, o Urzi foi o segundo, o Bravo foi o terceiro, Sijan o quarto e o Pomecano. Vamos vir aqui em preparadores, editar tarefas de preparadores e eu vou remover tudo, pessoal. E agora eu vou começar a montar aqui de fato a minha equipe técnica, tá? Então eu vou deixar o meu treino e o do adjunto por último, depois a gente vai encaixar ele nas melhores funções que tiverem, né? André Dias, que foi o único preparador de goleiros que sobrou naquela época. Ele tem aqui como atributo principal distribuição de jogo, não, distribuição não, jogo de mão e defesa de remate. Tá, defesa de remate é melhor
a opção para ele, então vou deixar ele aqui, né? Deixa eu ver os outros preparadores de goleiro aqui. O Alex Boomer, ou Booner, né? Na verdade. Também a defesa de arremate é o principal dele. O restante também é muito bom. Deixa eu ver os outros aqui. Esse aqui é melhor em defesa de mão, jogo de mãos, né? Então já vamos deixar ele aqui, já que é a melhor função para ele. Jogo de mãos. Vocês vão ver que vai ficar muito melhor do que o auxiliar técnico tinha delegado antes, tá? O Fernando Miranda é muito bom em distribuição, jogo de mãos também ele é muito bom, e defesa de arremate. Tá, então vamos deixar o Miranda em defesa de arremate, e o Daniel Correia, ou não, Alex Booner, vai ficar aqui em jogo de mãos. Legal, então a gente tem aqui, ó, pessoal, nós não temos cansaço nenhum no treino, olha só, não é nem leve, é melhor do que leve, tá? Então ficou excelente aqui, ó, nós não vamos gastar nosso goleiro, a gente pode botar os caras em dupla intensidade, né, com treino excessivo, carga excessiva e tudo mais, que os caras não vão sofrer com isso. E o treino é de ótima qualidade. É primeira classe de treino, olha só. Esse aqui é soberbo, né? Jogo de mãos, tá? E o treino aqui de defesa de arremate é primeira classe. Legal, muito bom. Então vamos partir agora para a parte de defesa. Eu lembro que um dos preparadores de defesa era esse carinha aqui, ó, Marco Bissotto. Na verdade, vamos fazer o seguinte. Para melhorar mais a situação ainda, vamos colocar aqui os preparadores físicos primeiro, tá? Deixa eu ver aqui. Porque senão depois vai ficar muito confuso. Esse cara aqui... deixa eu colocar ele aqui como preparador de força, vai. O outro preparador físico aqui... Vamos colocar ele aqui em... Não tem diferença, vai para rapidez. Mais um preparador físico. Esse aqui tem 20 de físico. E ele pode ficar nos dois, inclusive, né? Deixa eu ver. Não, vamos deixar ele aqui em força, porque aí eu consigo... os dois, olha só, esse cara sozinho, o Franco Ferini, ele consegue sozinho treinar rapidez com excelência. Então ficou excelente, ó. Dois treinos fundamentais que eu precisava, tá? Que é a parte física de força e rapidez. E os caras não vão ter problemas com carga de treino. E o treino é primeira classe. Que beleza, né? Ficou perfeito isso aqui. Vamos partir pro próximo aqui. Que eu vou começar com esse Dean aqui. O que, que ele é? Ele é mental. Mental e técnica, né? Então vamos pegar o Dean aqui, mental, técnica, né? Então ele fica aqui, ó. Inclusive já tô delegando aqui a melhor função para ele, ó. Deixa eu ver aqui, o Marcos, esse aqui é a parte de defesa, né? Só que ele tá delegado aqui, ele tá na parte certa, defesa, tá certo. Aí vamos pro próximo aqui. Não tem mais ninguém, ah tá, tá aqui embaixo aqui, ó. Esse cara aqui é melhor na parte técnica também, de mental, vamos deixar ele aqui. O Frank, vamos deixar ele aqui na parte tática de mental, ó. Também já concluímos aqui, mas eu acho que tinha mais um preparador de mental, que era o Max Lopes, tá? Então vamos deixar o Max Lopes treinando os dois. Vamos ver aqui, ó. Legal demais, nem precisava do Max Lopes então, né? Ele é o terceiro elemento aí da comissão na parte de poste de bola, né? Mas ficou legal pra caramba aí, legal. Então até então, ó, treinos excelentes, pessoal. Vai ter evolução pra caramba com o Nilge aqui. Eu vou tentar ver se eu invisto em Nilgen, vou dar oportunidades, né, para meus Nilgens da base, né? E aí a gente vai ter uma evolução muito grande aqui no time principal. Então para o próximo aqui, ó, o Marco. Vamos começar para defesa agora, a parte técnica, né? O Marco sozinho também consegue treinar com excelência, isso é muito bom. Esse cara aqui é o quê? Tática e defesa. Ele tá aqui como melhor opção na parte tática, né? Já tá aqui certinho. Esse cara não é muito bom, né? Ele é 4 estrelas, mas tá bom. Não tem problema, não. Vamos ver esse outro cara aqui. Ele é ofensivo. Vamos terminar a defesa primeiro. Ó, esse cara aqui é defesa também. Beleza, ó. Treinos excelentes. Assim, eu achei que não ia chegar a esse nível, não. Mas eu tô me surpreendendo aqui. Tá, agora a parte ofensiva, não. Mas tem mais um defesa aqui, ó. Que é esse cara aqui. 17, 16, ele tem ofensivo também, técnica, tá aqui, legal, ó, perfeito, falta só o ataque agora, vamos começar aqui do último, que é esse cara aqui, ó. Esse cara tem 16 de ofensivo, né, já tá determinado que ele é melhor na parte técnica de ofensivo, legal, quase 5 estrelas, e esse carinha aqui, o Sérgio Zanetti, que tem 17, 17, tática, né, tática ofensivo. E por último, esse carinha aqui, o Arzur, né? Então a gente tem treinos muito bons aqui e não delegamos ainda meu treino nem o treino do adjunto, né? O adjunto ele é parte ofensiva tática, então
Vamos deixar ele aqui na parte ofensiva tática. Não chegou a 5 estrelas, então vamos tentar ver se com o meu treinamento chegou a 5 estrelas. Olha só que beleza, hein? Será que chega às 2 5 estrelas? Ah, não chega não. Mas tá bom, 5 estrelas de atacante, parte tática, né? Deixa eu ver um negócio aqui só pra conferir se eu não fiz nenhuma cagada. Não, não fiz nenhuma cagada, tá certinho, ó. Então quase 5 estrelas em todo o treino. Vamos dar um ok aqui. Quando mudar de época, quando a gente for pra Premier League, a gente vai ver aqui o nosso nível em comparação com a Premier League, vai ser muito bom. A parte de olheiro, pra mim tá ok, por mais que aqui na visão geral não mostre isso, mas pra mim tá ok demais. Eu não preciso de um diretor técnico, porque a gente já tem um diretor desportivo que faz as duas funções, olheiro-chefe a gente já tem, analista de dados a gente já tem, olheiros a gente já tem o suficiente. E talvez eu contrate um analista de dados comum aqui, tá? A gente já tem um chefe e temos um comum também, né? Um analista de dados que não é chefe, né? E eu posso contratar um segundo analista de dados também, pode ser que eu faça isso. Então falta aqui a equipe médica, né? O que, que é isso aqui? Faltam fisioterapeutas, nós não temos, né? Mais um cientista desportivo também, acho que é boa, né? Então vamos trazer 5 fisioterapeutas para equipar bem nossa equipe médica aqui, vamos lá? Vou pesquisar aqui fisioterapeutas, né? Vamos lá. Fisioterapeuta é fácil de achar, porque ele só precisa de ter um atributo, né? Que é a fisioterapia, né? Aliás, precisa da motivação também, determinação e tudo mais. Eu vou pedir por aqui, tá? Pra marcar os atributos, porque aí fica 100% certo. Aumentar aqui pra 16. Tá carregando ainda, eu acho, né? 17, 18. Bom, já sobraram aqui alguns. Tem um... Nossa, 20 de fisioterapia. Vamos contratar esse cara aqui. 4 mil de salário, muito pouco, né? Ricardo, brasileiro, mais 20 de fisioterapia também. Caramba, do Havaí. Minha equipe vai ficar perfeita, pessoal. Quando os caras lesionarem, já vai estar ok. Os caras vão voltar com 2 dias indo pro treino. 18 aqui também é muito bom, argentino. O cara vai quebrar a perna, vai voltar com 2 dias. É um contrato todo mundo aqui que apareceu, né? Pera aí, eu só não vi uma coisa. A parte mental, ó. Esse aqui tem a parte mental boa. Esse aqui também tá ok. Esses dois últimos aqui não são tão bons assim, não. Mas tem problema, não. Já ficou ok demais. Antes que eu me esqueça, pessoal, já tinha esquecido, inclusive. Vamos procurar aqui mais um cientista desportivo, né? Pra completar ali pelo menos mais um. Vamos ver se a gente acha um cara muito bom. Olha só, eu deleguei aqui para atributo 17, apareceram vários, viu? 20? Caramba! Aí é só cara de clube grande também, né? Ah, eu vou contratar uns dois pelo menos. Tem esse aqui do Inter. Deixa eu ver aqui um inglês, ó. Tem um inglês aqui. Só que esse aqui não dá para ver direito. Deixa eu ver aqui o que ele tem de parte cientista. Legal. Tá, eu vou trazer esse carinha aqui. Vocês perceberam que a gente tem bastante sul-americano na equipe técnica, né? Tem muito argentino, tem muito brasileiro também. É, vou aproveitar e vou trazer esse cara aqui também, vai. Porque ele é argentino. Aí ele não quer vir, né? Por que ele não quer vir? Ah, porque ele queria ser chefe? Não. Nada a ver, ele só não quis vir mesmo. Vamos trazer aqui o do Inter mesmo. E a gente fecha, de fato, agora nossa comissão técnica, pessoal. Então, basicamente é isso, pessoal. Falta só os carinhas aqui aceitarem pra gente montar a melhor comissão técnica possível para essa Premier League. Então a gente já começou muito bem. Começamos de lá de trás, né? Montando um staff muito bom, muito bem montado. E aí no próximo vídeo a gente vai dispensar todo mundo, todos os refugos, né? Que a gente tem aqui no Sub-18 e Sub-23. Vamos eliminar algum salário e vamos trazer os caras adequados para as funções que a gente vai trabalhar no que vem. A gente vai mostrar aí, né, relatórios de observações. Tem lista de jogadores que vocês me indicaram aí que eu vou mostrar também. Então a gente vai ter um leque muito grande para poder contratar, só que a gente só vai contratar depois que a gente demitir todo mundo que a gente tem para demitir de sub-23 e sub-18. Demitir, que eu falo, é oferecer no mercado, tá? Oferecer e tentar até arrancar um dinheirinho aí. Então, basicamente é isso. Eu me despeço por aqui, pessoal. Aquele grande abraço e fui!